Oi, posso ajudar? Sim, eu queria... Entra em campo mais um timaço de produtos na defesa, micro-ondas, refrigerador e batedeira. O meio campo fazendo bonito, roupeiro e colchão box. E no ataque, celular e televisor. É só usar o cartão Queres e correr pro abraço. Promoção Leve Gol nessa Copa do Queres. Use o cartão e concorra a 10 TVs de 42 polegadas e 5 gols. Participe. Um gol desse você também vai querer levar.